cara, tô curtindo bastante. Torcida gigante. Teve um jogo aí contra o Botafogo. Pô, já viu como é a torcida do Flamengo? Pô, apoia demais, é uma energia grande que te leva junto. Pô, cara, é isso. Tô feliz demais, tô querendo agora ajudar o time. Pô, cara, eu comecei numa escola. Aí tinha um cara lá que tinha um projeto de basquete e tal. Aí ele viu que eu tava desempenhando um pouco melhor lá. Ele me pegou e levou pra São Paulo pra jogar no Palmeiras. Aí foi de lá que tudo começou. Eu joguei dois camps da Adidas nos Estados Unidos. Aí joguei pela seleção brasileira nos Estados Unidos, seleção de base. E tipo, os caras da NBA foi vendo que eu tava indo bem. Até porque um camp da Adidas eu fui tipo o melhor jogador. Aí depois eu fui pro Nike Hoop Summit também, que é nos Estados Unidos, e mandei bem. Aí os times da NBA começaram a me procurar. Começou a vir bastante contato, tipo Lakers, Brooklyn, e por aí adiante me chamar. Aí Detroit já tava afim de me pegar já pra mim jogar lá. Eu acabei indo pra jogar de liga lá. Nação rubro-negra, pode ter certeza que não vai faltar raça, determinação, e tamo junto.